Atenção agora, notícia urgente, corpo encontrado. Nós voltamos a falar do helicóptero desaparecido em São Paulo, naquela região de busca. Nós temos a informação de um corpo foi encontrado. Por favor, os detalhes, Armani. Informação confirmada pela Polícia Militar do Estado de São Paulo, viu, Passaia? O que nós temos até o momento é que o corpo foi encontrado na localidade de Bairro Alto, Natividade da Serra, que é, fica na área do local das buscas que estão sendo feitas, buscas aéreas por parte da FAB, a Força Aérea Brasileira, e também pelo helicóptero Águia da Polícia Militar aqui do Estado de São Paulo. E as primeiras informações dão conta de que seria o corpo de um homem, parte do corpo ainda estaria na água, na represa, e outro já em solo, já com rigidez cadavérica e toda a... As autoridades locais foram acionadas já, corpo de bombeiros, polícia militar, corpo encontrado por populares. Esse local fica bem próximo da região das buscas, mas ainda não há nenhuma confirmação, viu, Passaia, de que esse corpo, essa pessoa que seria um homem, faça parte das vítimas aí, ou pelo menos dos passageiros que estavam nesse helicóptero desaparecido. Então, chama a atenção a coincidência da localidade, mas ainda não há nenhuma confirmação nem da identidade dessa pessoa que foi encontrada na represa. O que chama a atenção, sim, é o local onde ela foi encontrada. Então, as autoridades locais já estão cientes do encontro desse corpo, a Polícia Militar registrando essa ocorrência já e, claro, toda a celeridade, né, a rapidez para tentar identificar essa pessoa e saber em que condições ela foi encontrada, em que condições ela sumiu, se era alguém que já estava desaparecido na região ou, enfim, quem seria essa pessoa encontrada na água agora dessa represa de Paraibuna, aí região onde as buscas estão concentradas, principalmente as buscas aéreas nesse momento, Passaia. Olha, se esse corpo foi encontrado numa represa, obviamente que as autoridades ainda não podem confirmar que são ou não de uma das pessoas desaparecidas, porque os familiares precisam ser consultados, um exame vai ser feito no ML, enfim, ninguém confirma, mas também ninguém descarta. Existe sim uma forte possibilidade. E se foi encontrado numa represa, aí aumenta ainda mais a suspeita de quem faz as buscas, de que a aeronave tenha caído na água e afundado, e é por isso que ninguém encontrou nada na mata. Tenente Wesley está conversando com a gente agora ao vivo. Tenente, por favor, o senhor tem mais detalhes desse caso agora? Boa tarde, obrigado pela entrevista ao vivo aqui para o Fala Brasil. Oh, meu Deus, eu estou no Cidade Alerta. Fala Brasil eu faço de manhã quando eu estou aqui na Record. Aqui no Cidade Alerta. Boa tarde, Passaia. Boa tarde a todos os telespectadores de Alerta. Bom, Passaia, temos informação aí de um corpo na Natividade da Serra que foi encontrado às margens, né, dessa represa. Junto a esse corpo foi encontrado também um relógio, estamos verificando aí, aparentemente é um relógio inteligente, o trabalho da perícia, da Polícia Civil, da Polícia Técnico-Científica, vai conseguir levantar informações referente à identificação desse corpo. Foi bem recente, né, por volta das 5 horas da tarde, um chamado e um encontro desse cadáver. Então, ainda assim, há possibilidade dele ter relação com essa queda do helicóptero que houve, né? Então, estamos trabalhando para esse levantamento de informação. Quanto às demais informações para a Polícia Militar, por ar, já encerramos o atendimento, né, as buscas, porém, o planejamento, as buscas de informações, o levantamento de dados e pesquisa permanece para que seja feito novamente aí no dia de amanhã mais buscas pelo ar e encontrando vestígios, né, como esse, sendo confirmado, iremos realizar aí também as buscas terrestres, né, equipe de bombeiro, como já bem explicitado aí junto aos jornais hoje durante o dia, está pronta, em condições, aguardando aí somente o direcionamento. Então, possibilidade agora dos bombeiros entrarem nessa represa, já que um corpo foi encontrado ali, para saber se de repente a aeronave não afundou? Sim. Há possibilidade, né? Havendo mais confirmações, mais dados, né? Como, por exemplo, a identificação desse corpo, para que seja constatado que sim, era um tripulante, né? Ou piloto, enfim, ou não. E aí as buscas vão ter um direcionamento e uma assertividade melhor, né?
o Corpo de Bombeiros está pronto e assim que tivermos mais confirmações e detalhes, podemos estabelecer um perímetro ali para atuação. Olha, tenente, para o pessoal de casa saber, nós estamos a caminho com o helicóptero da Record. A imagem do lado direito é ao vivo. Nós estamos indo até o local onde esse corpo foi encontrado para mostrar essa região toda para você de casa. São informações que chegam em tempo real. Tá? Nós queremos entender melhor o que aconteceu. E claro que é a primeira suspeita, a primeira pista. O senhor sabe das vestes que essa pessoa tinha? Um homem ou uma mulher? Um homem, né? As vestes que ela tinha? Homem, sim, sim. Aparentemente a pessoa devia estar com alguma camiseta, mas rasgou-se, né, no processo dentro da represa e estava com shorts. As imagens iniciais que temos aí tratava-se desse tipo de vestimenta. Pode ser que seja uma calça e rasgou, enfim. Mas inicialmente, né, o trabalho da perícia vai dizer se houve rasgo nas roupas, nas vestes, mas estava sem camiseta e com uma bermuda. Então, o corpo que foi encontrado, a pessoa morena, né, também não dá para de maneira assertiva dizer, por conta do período que ficou na água, enfim. Então, o corpo, ele passa por mudanças tanto de cor e, enfim, tamanho, né, por conta do inchaço que acontece. É que nós vamos fazendo aqui, a gente vai fazendo, né, a montagem das peças. Uma pessoa que tem a pele morena, aí os familiares, puxa, aí bate. Ah, estava com bermuda e camiseta. Puxa, quando saiu... Estava com camiseta, mas se estava com calça ou bermuda, eu não lembro. Vamos procurar as fotos. Então, os amigos e familiares fazem essa leitura. O próximo passo agora, para fazer o reconhecimento dessa pessoa, qual será? Vai ser feito um trabalho junto à Polícia Civil e à Polícia Técnico-Científica para averiguar digitais ou material genético dentro do que for possível coletar ali junto à pessoa, junto ao corpo, no passarela. Mas é importante, né? Gostaria até de agradecer esse trabalho que está sendo feito, né? De mostrar as imagens do local. É mais insumos, muito mais insumos para que nós possamos aí identificar os locais, né? Possivelmente nessas imagens que estão sendo passadas aí é importante identificar às vezes alguma alteração no ambiente. Então, agradecer aí o trabalho que está sendo feito, a exploração que está sendo feita aí junto ao Cidade Alerta para mostrar, né, tanto para a população, o trabalho que está sendo feito da Polícia Militar, junto à FAB também, que está atuando de maneira aí primorosa nessa ocorrência. Olha, Record à sua disposição, viu, capitão? E o senhor percebe agora, tenente, que nós temos uma região muito grande, uma represa enorme, então os mergulhadores provavelmente terão muito serviço. Nós estamos acompanhando em todos os jornais aqui da Record, agora há pouco, ao meio-dia, estava assistindo com o grande Gotinão, que comanda o nosso Balanço Geral Tarde aqui em São Paulo, uma cobertura completa sobre isso também. E essa informação chegou agora, tá? 5 da tarde, alguém viu um corpo na represa, boiando, e a Polícia Militar é chamada. E faz pouco tempo que a polícia abriu essa informação para todo mundo. Então, nós temos esse detalhe agora, e por isso que a Record já está lá. Veja que aqui do lado direito, a imagem é ao vivo, nós já estamos no local. Nesse local, uma pessoa foi encontrada. E é aí, estamos perto, né? Mas é um local como esse. Agora, o que o capitão, o comandante do nosso helicóptero, obrigado, me corrigiu aqui no ar, passaia não é bem essa represa, tá? Nós estamos a caminho, nós estamos indo até lá, mas é essa mesma represa, não é bem esse mesmo local. Mas nós queremos saber se é um local tão grande quanto esse ou, de repente, o mais estreito. Porque quanto maior essa área, mais tempo vai demorar também o serviço dos mergulhadores. E se os bombeiros, eles realmente vão entrar na represa com mergulho, será apenas amanhã, né, tenente? Sim, amanhã vai ser feito novamente um trabalho de busca por ar, né, as equipes do CAV, junto à FAB, as equipes da FAB vão realizar novamente essa busca por ar, mas estamos aguardando, né, justamente o trabalho da perícia, da Polícia Técnico-Científica e Polícia Civil para a identificação desse corpo. Uma vez que esse corpo seja identificado como um dos tripulantes, o perímetro para busca diminui, né, e aí conseguimos ter mais efetividade e assertividade nas buscas. Então, a Polícia Militar está trabalhando, né, fornecendo todo o apoio à Polícia Judiciária, à Polícia Civil, à Polícia Técnico-Científica, apoiando nesse aspecto, e estamos, né, planejando os próximos passos, que aí conta, né, com a necessidade dessa confirmação. E aí consegue-se, aí, através do mapeamento da região, né, os policiais do
do comando de aviação e os policiais, o corpo de bombeiro em si, eles têm bastante expertise, né, nessa atuação, os mergulhadores, e aí facilitam, né, o fluxo de água, o momento de cheia, o próprio movimento, né, das margens. Então isso tudo vai facilitar bastante para a atuação e busca, né, desse helicóptero. Olha, agradecendo a companhia enorme do Brasil e aqui de São Paulo, nós precisamos ser justos, nós ainda temos esperança. Um corpo foi encontrado nessa represa, na mesma área onde o helicóptero desapareceu, mas não há confirmação de que seja uma das pessoas que ocupavam o helicóptero. Entretanto, as mesmas autoridades que não confirmam, não descartam. Existe a possibilidade que seja também. E é por isso que as informações, elas são transmitidas com muita responsabilidade agora. Tenente, uma outra pergunta importante. Existe uma possibilidade forte de, se o helicóptero ter caído nessa água, que essa aeronave tenha afundado? Eu faço essa pergunta porque tem muita gente chegando agora aqui na Record, muitas pessoas chegando em casa e de olho nessa notícia. Exato. É uma hipótese que não deve ser de modo algum descartado, né? O helicóptero pode sim ter afundado na água e a Polícia Militar vai também levar isso em consideração, junto com a FAB, né, o Exército Brasileiro, enfim, todos os órgãos atuando para realmente identificar. Então, é possível sim que o helicóptero tenha caído na água e não é uma hipótese descartada. É feita essa varredura junto à parte de mata, justamente para identificar. E, novamente, em havendo a confirmação que esse corpo faz parte de um dos tripulantes, vai facilitar muito mais a busca, porque vai ser feito de maneira mais assertiva e fazendo um mapeamento aí, a varredura já nas águas. Então, é uma informação importante, estamos aguardando o trabalho da perícia e a Polícia Militar a postos, né, para servir a população aí em um momento de dor, que a gente entende que a família, nesse momento, tem angústia de aguardar informações, né? Pior do fator da morte, né? Eles têm essa angústia de não saber onde está, o que aconteceu. Então, estamos trabalhando nesse sentido também de auxiliar. Pois é, e é uma represa muito grande. Veja você o tamanho da área que agora pode ser revirada pelas autoridades aqui em São Paulo. Defesa Civil, Polícia Militar, Força Aérea Brasileira, os bombeiros que devem fornecer os mergulhadores. Eu falo que devem fornecer os mergulhadores porque uma investigação começa agora. A suspeita de que uma dessas pessoas que estava no helicóptero tenha sido encontrada vai fazer com que todas as buscas sejam concentradas também nesta região. Seria uma grande coincidência uma outra pessoa que morreu, um pescador, um corpo que foi jogado ou não? A aeronave que caiu afundou, os outros três ficaram presos entre as ferragens e apenas um boiou e por isso foi encontrado agora. Todas essas possibilidades que eu coloquei aqui agora são levantadas pela polícia que investiga essa história e pela Força Aérea Brasileira. O helicóptero da Record está no alto agora, nesta região. Nós temos o único helicóptero sobrevoando essa área para mostrar para o Brasil e para você que está em casa como vai ser o trabalho a partir desse momento. Um trabalho minucioso, um trabalho que pode ser rápido ou que pode exigir muito tempo. Hoje, as buscas por lá terminaram já, tenente? Sim, as buscas por ar já encerraram, Passaia. Foi feita uma boa quantidade de varredura por toda a região, né? Tanto pela Polícia Militar, através do Comando de Aviação, quanto pela FAB, né? Os helicópteros que estão auxiliando aí nessa varredura. Então, como eu disse inicialmente, as buscas por área de plantação, de matagal, de floresta, foram realizadas de maneira aí bem detalhada, né? Para verificar se houve queda do avião em alguma área, né, que seja de terra. E agora, com essa nova informação, né, com esse corpo que foi encontrado, e havendo essa confirmação de que faz parte dessas vítimas, vai facilitar muito mais agora a atuação. Então, poderemos iniciar aí o dia de amanhã com uma melhor assertividade, né, e buscando nos pontos mais adequados e mais corretos, objetivando aí chegar, né, realmente na resolução desse caso, aí, encontrar o helicóptero. Tá, e tem um horário específico para começar amanhã ou não? Passaia, faz parte do processo aí de planejamento, né, está sendo feito. Como eu disse, pararam-se as buscas por ar agora, mas o trabalho não parou.
Então está sendo a cúpula, né, e os responsáveis, os comandantes responsáveis por todo esse trabalho estão decidindo aí. Então, informação que eu não tenho agora de mão para te passar, mas vai ser feito sim, e dentro da oportunidade e conveniência vai ser feito o mais breve possível. O tenente, tem uma informação que chegou aqui para a gente sobre o Rafael Torres, esse rapaz que está aqui. Nós estamos vendo agora as fotos dos quatro desaparecidos: Luciana, a Letícia, a Yumi, o Rafael Torres e o Cassiano, que é o Cassiano é esse de roupa branca, que é o piloto do helicóptero. E o Rafael Torres, esse rapaz sorridente, também de pele morena, assim como é o corpo que foi encontrado, nós não estamos dizendo que é ele, gente, pelo amor de Deus. Nós só estamos falando que nós fazemos aqui a junção, familiares disseram, olha, ele também estava de camiseta, assim como o corpo foi encontrado. Mas tudo isso é muito pouco, não é o suficiente para confirmar nada. Os familiares também estão atentos e eu recebi aqui, nós recebemos na redação, algumas informações sobre esse corpo. Eu acho que é mais aconselhável que eu passe aqui para o senhor fora do ar, tá? E aí, se o senhor achar que é conveniente, a gente fala aqui para o Brasil. Enquanto eu converso com o senhor fora do ar, Bernardo Armani, você está onde agora? Tem informações ao vivo também. Estamos aqui na base, no comando da aviação da Polícia Militar. Eles que estão a todo o momento em contato com a equipe que está no Águia 24, participou. Olha, foram 8 horas, pelo menos, de sobrevoo na região da Serra do Mar, tentando encontrar pistas, encontrar a aeronave que está desaparecida e as 4 pessoas que estavam no helicóptero. O que chama atenção, viu, Passaia, nesse relato aí do corpo encontrado numa represa, tem uma balsa próximo também dessa represa, no município de Natividade da Serra, que fica na Serra do Mar, são os detalhes. Ah, o próprio tenente comentou há pouco que esse corpo, seria um homem, estaria utilizando uma bermuda. E também ao lado desse corpo foi encontrado um relógio inteligente, ou seja, é um acessório que pode ajudar a identificar essa vítima, essa pessoa, tanto por conter informações, dados pessoais, até mesmo pelo fato de que algum parente dessa pessoa pode reconhecer esse relógio, esse acessório, como pertencendo à pessoa que foi retirada aí da água sem vida, infelizmente. Então, todos esses detalhes agora ajudam a acelerar esse processo de identificação dessa pessoa, que seria um homem retirado das águas em uma represa, localidade de Bairro Alto, município de Natividade da Serra, na região da Serra do Mar e bem próximo, Passaia, onde estão sendo feitas as buscas aéreas com um avião da Força Aérea Brasileira e também com o helicóptero Águia de número 24 da Polícia Militar do Estado de São Paulo, Passaia. Ô, Armani, é importante o que você falou agora, o tenente Wesley continua com a gente. O relógio inteligente, esse relógio tecnológico, ele tem todos os registros da passagem da pessoa. Aliás, os relógios têm vários recursos, que você sabe disso. Mas o que nos interessa agora é essa passagem, por onde a pessoa foi e se o GPS desse relógio estava marcando tudo. E se tem alguém da família do Rafael que pode entrar nos aplicativos, vai ser possível identificar mais rápido. Olha, pelo GPS, realmente era a pessoa que saiu aqui de São Paulo e que estava indo até o litoral. Mas antes disso mesmo, se não tem ninguém com a senha para entrar nos aplicativos do Rafael, se algum familiar puder reconhecer, puder falar a cor da pulseira, vai ficar muito mais fácil. Eu já repassei algumas informações aqui para o tenente, nós achamos mais aconselhável não colocarmos no ar por enquanto, mas existe um empenho para identificarmos rápido se é mesmo o corpo ou não. E, Percival, o Brasil vai me entender por que, que nós estamos aqui acelerando tudo isso. Tenta entender aqui comigo, Percy. Poxa, Passaia, por que, que você está sendo insistente? Porque é o seguinte, se realmente é o corpo do Rafael ou não, a gente quer que não seja, sei lá. A gente tenta imaginar uma outra coisa, mas se for o corpo do Rafael, e se por um acaso, então, outras pessoas estejam ali pertinho dessa mata, não caíram nas águas. Quer dizer, as buscas precisam recomeçar imediatamente.